E aí, meus amigos e amigas, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro Pereira. E bom, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no meu canal. E, mano, hoje é o desafio número 4 da nossa série de desafios, mano. Aqui eu tenho 5 chicletes Plutonita, dos mais ardidos, do azul e do vermelho. Eu vou pôr os 5 chicletes na boca, dar algumas mastigadas, que eu já vou morrer, que eu já sei. Mas é de boa, né? Se você que é meu inscrito aí, vai no meu velório, vou passar, o link tá aí na descrição, beleza? Então, vou pegar esses 5 chicletes e vou pôr na boca e depois tomar uma garrafinha ou água gelada, não sei. Bora pegar a água gelada aqui. Cadê a água gelada? Achei. Eu vou pôr num copo, tá, galera? Porque eu não vou tomar a garrafinha inteira, não. Vou pegar, tipo, um copo bem grande. Bem grande não, de 300 ml. Ele derramou água aqui, mas tudo bem. Um copo cheinho de água gelada. Bora lá. Ah, abriu o primeiro chiclete Plutonita aqui. É o vermelho, é bem... Mano, não tô acreditando, velho. Comer um assim é de boa, mas comer 5 de uma vez e beber água gelada merece muito like. Lembrando, não façam isso em casa, tá bom? Isso é feito por um retardado. Abre mais um. Abre mais um. Nossa, esse aqui é o mais ardido, velho. Nossa, ferrou. E eu peguei 3 desses. Ou não? Ah, eu peguei 2, mano. Ferrou. Ferrou. Zero, mano. Tchau, mundo. Vou morrer hoje. Olha isso, mano. Olha os 4 chicletes. E o último. Eu peguei mais vermelho do que azul, velho. 5 chicletes. Nossa, mano. Errou. Nossa, eu não faço isso em casa, velho. Desafio cumprido, mano. Fez gracinha, agora faz limpar a sujeirinha. Eu vou limpar. É isso aí, galera.